O Hackathon Inova Comércio 2024 é uma iniciativa do Sistema Fê Comércio por meio do Senac e Sebrae de Pato Branco. Está com inscrições abertas e é destinado a pessoas a partir de 16 anos de idade. A ação vai acontecer nos dias 20 e 21 de setembro. O Hackathon ele faz parte de um novo programa que a Fê Comércio está lançando juntamente com o Senac, também o Sebrae e o Sindicomércio Comércio aqui de Pato Branco, e se chama Inova. E dentro do Inova existem diversas soluções, entre elas o Hackathon. O Hackathon é um projeto muito interessante, é um final de semana onde os jovens estarão aqui no Senac. Será na sexta-feira, a partir das 19 horas até as 20, 23 horas, e no sábado, das 8 da manhã até as 18 horas, onde esses jovens vão achar várias soluções envolvendo o comércio varejista de Pato Branco. Durante o evento, os participantes deverão apresentar propostas de inovação para o comércio, baseando-se nos temas que serão revelados no momento da competição. O tema principal, o tema macro, é o comércio varejista de Pato Branco. E dentro desse tema, surgirão outros para que as pessoas que estão aqui participando achem as soluções, né? Então, nós vamos dividir em diversos grupos e esses grupos vão encontrar a solução. As melhores soluções serão premiadas. As propostas mais criativas e inovadoras serão reconhecidas com prêmios. Existe uma premiação, a premiação envolvendo R$5.000 para os participantes. Nós teremos o primeiro lugar, o segundo e o terceiro lugar. E também teremos, é claro, para quem precisa aí, por exemplo, de um certificado, precisa de uma comprovação de que esteve aqui no Senac, também a gente fornece. Então, convidando você que é jovem, você que mexe com tecnologia, você que faz faculdade aí em várias universidades aqui do Pato Branco, da micro-região, venha participar com a gente. O Hackathon é algo novo para o Senac e importante aí para o nosso comércio.